Salve, californianos! Aqui quem nos fala é o Isso Ribeiro e você está no canal Isso Califórnia. Vocês que chegaram agora, não esqueça de deixar o joinha, deixar aí nos comentários que eu vou agradecer todos vocês, viu, pessoal? E agora há pouco, acabou a luz agora há pouco e eu vi um galo gritando e acho que foi um gato que pegou o galo para comer. Agora que chegou a luz, agora a gente agora já nem sabe o que aconteceu com o nosso galo. Acordei cedo, gente. O sol ainda nem amanheceu ainda. Tá dando 6 horas da manhã. Ainda acordei, gente. Aqui, ó. A cama aqui, ó. A mãe ainda tá procurando o galo ainda. Se foi o gato. As galinhas estão assustadas. Tá bom, mãe. Eu tô aqui no canto aqui, tá? Pessoal, eu não sei o que aconteceu com o nosso galo, viu, gente? Não sei o que está acontecendo. Todas as galinhas ficaram assustadas mesmo, gente. Quando eu e minha mãe ouvimos um grito de um galo. Minha mãe tá passando ainda lá no fundo do brejo lá, ó, pra ver quem foi que aconteceu. Ele tá aí, mãe? Ah, ainda bem. Ah, ainda bem que ele tá aí. Finalmente, viu? Eu pensei que ele tinha desaparecido. Ah, eu tô vendo o grito dele aí, ó. Oi? É, não aconteceu nada. Não, eu tô aqui em cima agora. Tô aqui na área aqui. Pessoal, que susto que eu e minha mãe levamos, hein, gente? Eu pensei que era um gato do mato que pegou ele pra comer. Gente, que medo. Então, pessoal, depois desse susto, gente, eu fico por aqui. Tá dando quase 10 minutos para 6. Então, gente, não se esqueça aí, se inscreva, ativa o sininho, deixa nos comentários. Tá bom, gente? Só foi um susto, porque a galinha
E os galos começaram a gritar, acho que foi um gato do mato mesmo, viu, pessoal? Fico por aqui. Obrigado a todos. E hoje às 9 horas aí tá aniversário da Mil. E 8h10 tem a minha live especial de aniversário da nossa aniversariante Mil uma utilidades, tá bom? Fico por aqui, mais um vídeo aqui e fala sério, Wilson, e fui, galera.